Eletrônica, e eu tinha um recado. Alô, Pedro Luiz, aqui é o Benjão, da Banda do Amor. Eu tenho esse recado, sabia? Guardado em casa. Porque eu nunca respondi. Eu, com uma vergonha danada, eu guardei esse negócio em casa. Pô, que bom. Tinha que ter trazido pra soltar aqui, assim, pra gente só apresentava assim. Sou a favor da pena de vida. Se o sujeito cagou, pisou a bola, tem que resolver aqui, não pode sair fora. Tem que encarar de cara a cara. Cortou o barato, paga caro, mas paga vivo. E vai correr, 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 correr. E vai correr, perigo. E vai correr, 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 correr. E vai correr, perigo. Já tínhamos pensado isso há muito tempo. Haviam conversas já há muito tempo, exatamente. Tudo começou numa secretária eletrônica? Tudo não começou, né, na verdade. Não, ele me deixou um recado lá, eu uma anezão aqui, ficou devendo, mas paguei com juros e começou uma letra. Pagou com juros. Tive que aprender a usar ele de novo, que os caras tiraram tudo. É porque tem. Fogo, fogo, fogo!